50 centavos. Ontem nós fizemos um vídeo especial comparando aí algumas viagens que nós fizemos esse ano de 2018. É o momento da retrospectiva, é o momento da gente reavaliar tudo que nós fizemos para fazer coisas novas no próximo ano. Ontem nós fizemos um vídeo sobre New Orleans e Filadélfia. Se você não viu, clica lá e vai assistir. Porque no vídeo de hoje nós vamos comparar Atlanta versus Detroit. E de novo eu preciso olhar a minha colinha para saber se eu não estou falando errado, tá bom? Atlanta é um lugar muito legal, já tinha ido uma outra vez com a dona Patrícia muitos anos atrás, voltei lá com a dona Rafa, e Detroit também. Detroit foi um vídeo que foi bem visualizado aqui no canal, deu até uma certa polêmica aí pra galera mais politizada, mas eu vou dizer pra vocês que foi uma grande surpresa e eu espero que você curta aí trechos desse vídeo que começa agora. Vídeo novo começando, e hoje eu quero começar esse vídeo falando um pouquinho da Rafaela. Ela gosta de morar em Orlando? Claro que ela gosta. Mas ela não curte muito esse perfil aí meio de interior daqui. Ela gosta mais de uma coisa mais urbana. E aí, Rafa? Tá urbano o suficiente pra senhora? Estamos em Atlanta, meus amigos. Aí nesse aspecto, São Paulo tá de parabéns. O que foi, Rafa? Ah, por quê? Só porque tem uma escadinha aqui, ó. O metrô de São Paulo é muito organizado, muito limpo, claro. Nas devidas proporções. Você pega às 6 horas da tarde na Sé, é loucura. Mas a estrutura do metrô de São Paulo é muito legal. Aqui é cidade grande, já tem lugares que já não são tão cheirosos, enfim. Mas vale a experiência aí do momento urbano. E hoje estamos em Detroit, em Michigan, Rafa, está certo? As senhoras que moram aqui e também lá em New Orleans, se você não viu o vídeo, clica aqui no card que está aparecendo. A gente também foi para New Orleans. E eles têm uma coisa em comum, quando você conversa com eles, yes man, E a gente tem um tempo hoje muito curto, então como é que vai ser o nosso passeio hoje em Detroit com vocês? Nós alugamos um carro para conseguir rodar, porque se a gente utilizasse o Uber, a gente ficou com medo de ficar muito mais caro e também de perder tempo, de chamar Uber, espera, pega, volta. E aqui nós estamos muito perto, mas muito perto mesmo do Canadá, do país, Rodrigo, do país. Olha aqui no GPS. Nós vamos pegar agora uma ponte que é a Bridge to Canadá. Lugares que nós vamos com vocês. O Parque Olímpico. O Mundo da Coca-Cola. Ali atrás tem um aquário, esse não.
E talvez, não, ali também é o estádio lá da NBA, lá do Atlanta, nós também não vamos. Vocês, que quando eu era turista eu não sabia delas. A primeira delas é que se você vai viajar e precisa realmente ter internet ou telefonia no seu celular. As primeiras vezes que eu viajei pro exterior, eu ficava naquela de tentar usar o GPS, alugava o GPS, eu comprava para rodar, e internet eu usava do Wi-Fi dos lugares, e aí no meio do caminho eu ficava sem. E a dica é www.easysimforyou.com. O mais legal é que você compra no Brasil, recebe o endereço no Brasil. E aí dentro do próprio avião você já pode trocar o chip e já conectar na T-Mobile, que é uma das melhores operadoras dos Estados Unidos. E a segunda dica que eu quero dar para vocês é o Google Flight, que é basicamente um serviço do Google, que você vai lá, digita www.google.com/flight. E aí você coloca o destino para onde você vai, e isso funciona muito bem aqui nos Estados Unidos. Só para vocês terem uma ideia, eu gastei $140 nas passagens de ida e volta, minha e da Rafa. Existem algumas companhias mais baratas aí. Enfim, experimenta aí o serviço que vale a pena. Google paga nós. A chuva sempre atrapalha um pouco mais, né? Porque aí você não consegue ter um clima legal. Mas esse aqui é um dos parques principais. A gente estava ali na parte de trás agora, passeando ali, gravando. E eu tô tentando ver se eu consigo ou não subir o drone aqui. E ali é o barco que a Rafa quer ir. Um dos momentos mais legais dessa viagem não é só a questão. Nós temos aqui ao fundo, ó, uma grande cidade, aqui um parque muito legal, as pessoas ali no fundo brincando, jogando dominó e tal. Na verdade, não é isso. A parte mais legal dessa viagem é o que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, do outro lado da câmera. Se você virar aqui, se você não sabe, meu amigo, ali é o Canadá. Do outro lado do rio é o Canadá. O mais legal é essa vibe aqui da galera brincando nos arcos. Porque fica essas águas subindo, tá mó friaca, mas a galera tá lá brincando. Wouldn't it be nice if we were older and we wouldn't have to wait so long? And wouldn't it be nice to live together in the kind of world where we belong? You know what's gonna make it that much better when we can say goodnight and stay together. Entra no, na CNN, duas coisas que eu quero que chamar a atenção para vocês. A primeira delas é o Maury, que agora explodiu o sucesso, mas é bem antigo, não é uma coisa nova não, e agora explodiu. E olha o tamanho que é isso aqui da CNN. Ó. Antigamente, ali no canto tinha o negócio do Cartoon Network. Cadê? Ali, continua, ó, até que eu lembrei de alguma coisa, hein, olha aí. Voltando ao meu passado de Cartoon Network, Johnny Bravo. Vaca e o Frango, que era muito legal. Laboratório de Dexter, Dudu e Edu, Cão Coragem.
basicamente a gente acha que é tipo um hot dog, a gente vai descobrir agora se é isso ou não. E também tinha um sanduíche muito conhecido grego, que eu não sei se é Gyro, eu não sei qual é a pronúncia dele. E os preços são bem interessantes, né? Hot dog, pra vocês terem uma ideia, ó, 4 dólares, o Gyro aqui, ó, 7. Aí tem as fries aqui especiais, 2 dólares, 3 dólares. Bem interessante. Esse é o American Special. Ela perguntou, o que você coloca? Eu falei, everything. Aí eu pedi uma batata com chili. E o legal, família, é que você vê que a galera vem tipo em peregrinação, assim. Tipo, a galera vem mesmo porque faz parte da história, faz parte da cultura, né? Muito legal. Guys, esse aqui era o antigo teatro que agora virou estacionamento. Muito, muito legal. Claro que eu vou dar os 5 dólares pra ele, né? Não tem nem como não mandar depois de a gente ver isso aqui. Vamos ver ali um pouco mais na ponta. Você vê que a estrutura, eles reforçaram e tal. Fechado. Que pena, guys. Mas eu vou mostrar pra vocês só daqui, ó. Dá pra ver? Dá. É, aparentemente aquele nosso amigo lá, ó, ele pode entrar assim, ó. Ele acabou de abrir lá e vai entrar. Como pode, né? Uma station desse tamanho tá fechada. E aí, qual é o seu preferido? Atlanta ou Detroit? Deixa aí nos comentários. Por favor, não esquece de deixar o comentário, não esquece de deixar o like. Isso ajuda muito a divulgar o vídeo. Vocês com isso estão me ajudando. Lembrando que ontem já saiu um vídeo falando sobre duas regiões que nós visitamos. Teve esse vídeo agora e amanhã sai Nova York versus Chicago. Vejam vocês. Volta aí amanhã. Quem for voltar, deixa aí no comentário. Voltarei amanhã, que tem Nova York versus Chicago. Valeu. Tchau.